Fala aí, pessoal, beleza com vocês? Tudo jóia? Fala aí, pessoal, beleza com vocês? Joia? Deixa eu ver se eu consigo aumentar aqui um pouco. Bom, e aí pessoal, beleza? Boa noite, sejam todos bem-vindos. Hoje eu vou jogar aqui uma partida online de Call of Duty Black Ops 2, né? Uma não, né? Várias. Então, ó, boa noite aí pro M. Potter sempre. É o Matheus Potter, mudou aí o nick. Monteiro Android, Paulo Felipe, Diogo BR Nobre, Matheus Gameplay, Detetive Pikachu, Diogo BR de novo. Janiota Santos, Fábio SVO, Mil Grau Games, Edmilson, San079 Games, Mauro, Giniota, Mister, Janiota, William, Nego JF, eita, tem muita gente aqui, Ricardo, Rafael, Admilson, Samsung, Cell, Elimar, Robert. O áudio do jogo tá muito alto, será? Deixa eu arrumar aqui. Valeu, obrigado aí, Mister. Romildo, Elimar, beleza? Tudo jóia aí, pessoal? Nossa, vou jogar de sniper. Faz tempo que eu não jogo de sniper, hein? Vamos lá, vamos ver se eu consigo matar alguém aqui, né? Jogar de sniper. Antigamente, quando eu jogava esse jogo aqui todo dia, eu era até bonzinho de sniper, cara. Segurava um pouquinho a mira, né, e tal. Dava algum kickscoper, mas hoje em dia já era. Já era habilidade. Sempre fica um cara ali embaixo, ó. Eita, o respaldeu atrás. Ah! Tá dando um pouco de lag. Jogar de sniper é da hora. De sniper e de 12. Daqui a pouco eu vou uma de 12, hein? Dá uma dosada nos caras. Eita, prela! Ó, o cara tava. Ó, de onde o cara tava mirando, ó. Segurando a mira. Cara, se eu aparecer aqui, ele vai me dar outra. Deixa eu ver qual que é a minha secundária. Ah, a minha secundária é uma arma boa. Opa, peguei um. Ah, mano, atrás, ó. E aí, Rodrigo Estilo, Wesley, Elimar, Jânio Santos. Pessoal aí, sejam todos bem-vindos, tá? Ver se eu consigo matar alguns bichinhos aqui. Ah, na lateral, cara. Deixa eu ver se tem aqui uma de 12. Aqui, ó, na. Equipei a 12, hein? Na próxima eu vou dar uma dosada nos caras. E aí, Andros, beleza? John Paul, Kim Jong-un. Ah, jogar no modo extremo é da hora. Eu curto jogar também. Eu jogava muito lá pra upar as minhas armas. Opa, um já foi. Botei pra dormir. É melhor nem aparecer ali, mano. Será que o respawn mudou? Não. Outro já era.
Ah, eu atirei nele, cara. E aí, Poker Poker? É o PS3, tô jogando no PS3 aí, gente. Agora eu vou de 12, hein, vou de 12. De 12 eu tenho que ficar aqui de boinha. Olha o cara ali, ó. Deixa ele aparecer aqui, ó. Ixi, tem uma Sentry Gun ali fazendo a contenção, cara. Transitioning. Ah! Vamos lá, vamos de 12, vamos de 12. Modo zumbi também não curto jogar, hein? Acredita? Toma! Matei o último. Ai, caramba. Fala, mister. Qual é a surpresa? Mancha Negra temido no BO2 do PS3. Relíquia. Wesley, não sei, hein, cara. Entre em contato lá com... no WhatsApp da loja que eu faço vídeo aí. Dá uma perguntadinha pra eles lá. Apesar que o rapaz estava online aqui, o Mil Grau Games. Eu acho que ele já foi embora já. Passou só pra dar um salve. Não, não jogo bem não, cara, esse jogo aqui, mas... mas eu me divirto aqui, hein. Quem aí tem no PS3 e quiser jogar aqui comigo aqui, ó, só me adicionar, beleza? E aí, Alexander? Tudo jóia? Lembrei de você, cara, na hora que eu coloquei esse jogo aqui. Qualquer dia a gente joga um. Então, ó, quem quiser jogar aí, tem o PS3 e quiser jogar, só entrar online, adiciona aí, ó. Salve, Aracaju, é nóis, mano. Me vê online. E aí, Leandro? É mesmo, cara? Pô, seja bem-vindo aí, então. Valeu, mister. Obrigado pela força, mano. Boa noite, Ricardo. Opa, e aí, DJ Júnior? Seja bem-vindo, mano. Feliz Natal. Nossa, essa fase aqui é da hora. Eu gosto dessa tela aqui, hein. Pior que eu nasci do lado errado, ó. Onde é que eu vou subir pra matar os caras, ó? Vamos ver se vai dar certo. Eu subo aqui em cima, ó. Vou pegar ou quem vem dali ou quem vem daqui, ó. Só que os caras não seguiam o roteiro. Passou um correndo ali, ó. Vou tentar jogar isso aqui de sniper pra ver, né? Se vai ornar. Onde o cara tava, mano? Ah, mano, tava muito em cima, aí é fogo, cara. Essa tela aqui eu curto ela, hein. Depois eu vou ter que arrumar aqui a minha classe, porque essa classe aqui não tá muito boa, não. Matei, mano. Que scope bonito agora, hein, rapaz. Salve, Erlon. Beleza? Pessoal aí tá chegando, gente. Sejam todos bem-vindos. Como esse daqui é um jogo rápido, eu não consigo estar toda hora olhando o chat, beleza? Então peço aí que vocês tenham um pouquinho de paciência no chat. Nossa, acho que os caras vão vir daqui, ó. Tem dois caras aqui, ó. Ah, não matou.
Ah não, eu falei que ia ficar de sniper, então vou ficar de sniper essa aqui. Deixa eu ver aqui o que, que eu tenho. Daqui a pouco eu vou mudar pra outra sniper mais bonita. Nossa, mano! Caramba, tô sofrendo aqui, hein, mano. Na orelha! Ah! Filho da mãe! Toma, eu acho que eu fiz vingança, hein? Ai, não atirou! Eita preula! E aí, MC Brinquedo, e aí, Silas? Renato, beleza? Doutor Nobre, pessoal aí, sejam todos bem-vindos. Então, como eu havia falado, desculpa aí que nesse jogo aqui não dá pra mim conseguir ver muito chat, mano. Os caras estão tudo ali, ó, esperando só aparecer, quer ver, ó? Ai, quase que eu fui, hein? Tem uns caras aqui, ó. Não dá pra ver eles. Mas pelo EV dava pra ver ali, ó. Eu vim pra cá. Quer ver eles aparecer ali, ó? Aqui eu tô muito exposto, mano. Bom, mas é bom ficar aqui, ó. Eita preula, as estilingadas. Ficar só defendendo um ambiente, sabe? Opa! Ah, fiquei em último, cara. Mas tá bom. E aí, Leonardo? Carlos Murak, tudo jóia? Nossa, essas miras aí eu não curto jogar de mira, não. E aí, Silas? Leonardo Campos? Pessoal que chegou aí eu não vi, cara. Sejam todos bem-vindos. Salve de Sean. Cara, pensa num joguinho que eu me divirto, esse daqui, ó. E aí, Fábio, beleza? Ah, é, né? Deixa eu aceitar aqui a solicitação de amizade da galera que me pediu aí. Amizade aqui. Foram esses daqui que me pediram agora? Bom, vou ir aceitando aqui. Nossa, tem rindo demais jogando ainda, hein? No Black Ops 2, Black Ops 1, MW,
Tem gente pra caramba. Como é que comemora o Natal na Bolívia, hein, esse brinquedo? Bom, eu tô aqui, ó, adicionando o povo aqui. Jonathan também adicionou? Deixa eu ver. Ah, calma aí, gente, calma aí. Essa aqui eu também vou de sniper. Natal é só pros capitalistas. Ó, sempre tem uns carinha que vem daqui, ou daqui de baixo ou de lá de cima, ó. Ixi. O cara colocou esse nevoeiro ali e lascou, mano. Não dá pra ver nada, mano. Eita, preula! Nossa, se eu aparecer ali, eu tomo uma, mano. Ai, caramba. Ficar ligeiro aqui. Toma! Aos pouquinhos eu vou pegando agilidade aqui, gente. No comecinho é treta, mano. Mas aos pouquinhos a gente consegue.